Fala galera, eu sou o Caio e hoje eu tô aqui com a parte 5 ou 6 do 99 Noites na Floresta. E eu acho que esse daqui é o mais longo, né? Se eu não recordo. E bom, no meu último episódio eu fiz um martelo e tô aqui, ó. Pronto, posso subir. Agora eu tô aqui, ó. Pronto, posso entrar aqui. Caso o Alce estiver com fome, eu vou estar vivo. E bom, pessoal, pela primeira vez eu consigo jogar sozinho. Quer dizer, eu sei que eu fiz sozinho, só que menos avançado. E bom, digamos que agora eu tenho que focar em outras coisas. Ainda mais que eu posso. Ainda mais que acabar a luta, eu tenho que passar a vida, pessoal. Pronto. Vou tirar aquele print na minha casa, pessoal, porque eu vou ajudar a gente. Pronto, vou entrar aqui e pronto. Assim, tá? Bom, pessoal, agora vou pegar bastante madeira. Bastante mesmo. Bastante mesmo. Só que eu vou ter que fazer uma trade. Qual é a trade? Vou fazer muito madeira. 1, 2, 3. Ah, legal. Eu vou ser atacado. E com meu fogo apagado. Foi aqui dentro. Meu fogo apagar, né? Porque se ele apagar, eu vou ficar me afundando. Pelo menos tá vivendo. E o ruim é que se meu fogo apagar, eu já era. Eu vou de vaca, né? Oh, perder meu fogo daqui a pouco. Vocês concordam? E perde de um tempo com outro. Pelo menos não gosto. Fazer bastante muralha de registros, eu acho. Eu saí da minha base por aqui. Tem uma saidinha aqui. Tá, pessoal. Esse vídeo eu vou começar então. Minha muralha, né? Pra mim não morrer, né? Pronto. Uma foi. Peraí, deixa eu largar aqui. Tá? Uau. Caso qualquer coisa, pessoal, se ficar feio, eu só pego o delete. Pronto. Deixa eu ver se eu pegar o delete. Martelo é pegar. Só eu posso pegar daí. O ruim é que, tá, como dá pra ver, né? Meu fogo. Digamos que meu fogo vai morrer, né? Pronto. Posso ficar aqui? Posso. Posso ficar aqui? Posso. Eu vou viver. Qual jeito eu tenho mais chance de sobreviver? Tchau. Se vocês quiserem vídeos de eu gravando Raise a Flopa, vocês também podem comentar, né? Porque eu vou trazer aqui com vocês pra vocês me comentar, né? Eu também trago alguns só pra não perder o costume, né? De gravar. Eu perdi um pouquinho, né? Aí, tô gravando novamente. Eu acho que esse foi o meu vídeo mais longo até agora, no final. Tenho mais de um vídeo, tem uns 5 vídeos mais ou menos dessa série hoje daí. Então no quinto, eu acho. Esse atacado tá aqui 20 segundos, pelo visto, né? E bom, eu tô frito? Com certeza. Bom, se vier muito cara, alguém vai. Ou se não, aleluia. Eu acho que os caras vão ficar em cima pra me atacar. Pô, olha meu revólver. E nem rifle eu tenho pra me defender. Só tem uma lança e um escudo que dá dano no outro. Eu tenho isso, pessoal. Quanto isso? Ó. Vou morrer daqui a pouco. Xim, xim. Ai, ai. Eu quero ver se os caras vão vir de mata pra pegar. Não, vão vir de lança. Isso é bom. Aí vem algum que atira? Não faço ideia. Meu fogo vai apagar? Com certeza.
lá. Tudo isso do lama, velho. Mas fazer agora? Tá. Só pra não morrer, né? Tem ninguém em cima de mim, né? Nossa, tá bem. Será que eu aguento mais um pouco? Pelo menos até esses caras saírem da minha base. Com certeza não vai ser o caso, né? Eu tenho que me proteger. Como? Não sei. É, pessoal, vai demorar um pouquinho, mas tem que ficar vivo. Eu tô cuidando desses caras, para eles não virem me matar, né? Se eles me matar, problemão vai acontecer. Eu não quero morrer para cultistas. Vocês gostariam de morrer para cultistas? Não sei se faz. É, pessoal, digamos que você vai trabalhar. E bom, digamos que eu tô meio quebrado, né? Vocês não concordam comigo que eu tô meio quebrado? É, com certeza eu tô quebrado, pessoal. Ixi, meu povo se acabou. Errado. Pessoal. Se eu tivesse pelo menos munição de revólver, matava tudo. Não, munição de revólver, vocês não entendem que uma brincadeira fica séria. Uma vez eu pistolei todos os caras sem nem ter essa armadura aqui, uma bolada aqui, vocês estão me vendo agora. Eu vou morrer com essa armadura. Eu não vou deixar eu morrer com essa armadura. Então, eu tenho que tomar bastante, mas bastante cuidado mesmo para não morrer. Como? Matando esses cultistas. Como? Eu não sei. Mas tem que dar um jeito. Tá, pessoal. Vem aqui, ó. Ó. Vem pra cá, eles vão cair. Vão e deu uma. Matei 2. Pronto. Matei 2, pessoal. Vem cá um pouquinho. Fica pronto. Então tem um jeito de matar. Meu problema mesmo é os caras que atiram agora. Pronto, matei uns demais. Só falta eles ali agora. Que são meu maior problema. É o seguinte, vou ativar a corrida e eu fujo dele. Tá, pessoal? Então tá, pessoal. Agora acho que vai ter que acabar o vídeo. Esse é o vídeo, pessoal. Falou, valeu. Essa é a série. Falou.